mais uma fase da CPI que apura supostas irregularidades no tratamento de água e esgoto prestado pela Copasa, foi ouvido o gerente regional da empresa, Saulo de Lima Bernardes. Os vereadores ficaram inconformados com as afirmações e solicitaram documentos internos da Copasa para comprovar as declarações de Saulo. O vereador Mauri da JL pediu a prisão do gerente da Copasa. Essa aí provavelmente é aquela que está pedindo, se for, o cadastro técnico georreferenciado, informações que está na lei aí, não sei se é essa. É essa mesma, é essa. Isso nós temos no mercado hoje, nós temos o capital aberto, a Copasa. Então, são coisas sigilosas que têm de ser passadas para o Poder Executivo. Nós participamos agora, a partir de 2000 e da lei do marco saneamento de 2020, agora nós temos que participar, de licitações, a empresa participa de licitações. E isso que foi pedido, ele é um acervo técnico da empresa, que se colocado à disposição pública, a companhia perde o seu acervo técnico. Senhor Saulo, Vossa Senhoria sabia que por prestar falsos esclarecimentos e desobediência, Vossa Senhoria pode ser preso por essa comissão? Então, eu gostaria, senhora presidente, que Vossa Senhoria requeresse da autoridade judicial, juiz, os dados que o senhor Saulo está fornecendo aí. Que, se for inverídico suas palavras, eu aconselharia Vossa Senhoria, faça o pedido, Vossa Senhoria pede a prisão do senhor Saulo. Então, o senhor não tem em mãos aí o que foi pedido por essa comissão, que é sobre o relatório de, digamos assim, caixa da empresa, né? Lucro, receita, a prestação de contas que é feita, certo? Não tem em mãos aí? Não, eu não tenho. Presidente, assim como foi pedido através de requerimento e foi negado, Eu solicito, né, a essa comissão, na pessoa da senhora, voz de prisão por desobediência, porque foi realizado um pedido solicitando informações, esse pedido foi negado. Olha, em discussão, em análise aos pedidos de Vossas Excelências, eu quero solicitar à Procuradoria para realizar um requerimento judicial da documentação que a Copasa negou a entregar, alegando o sigilo. Com a análise desses documentos, após recebidos, caso haja inverdade por parte do depoente, do senhor Saulo, será acatado o pedido do vereador Mauri de prisão por falta de testemunho. Já em relação ao pedido de Vossa Excelência pelo crime de desobediência, também será feito pela Procuradoria, juntamente com o requerimento judicial da documentação. A Copasa reprovou a atitude dos parlamentares e, em nota, afirmou que os vereadores cometeram abuso de autoridades. Abre aspas. Faltando-se sempre na verdade, a Companhia de Saneamento de Minas Gerais, a Copasa, esclarece que tem colaborado com a Comissão Parlamentar de Inquérito, a CPI, da Câmara Municipal de Patos de Minas, com absoluta lisura e transparência, prestando todas as informações que lhe são solicitadas. Por isso, a Copasa repudia o lamentável incidente ocorrido durante o depoimento do gerente regional da empresa, Saulo Bernardes. A companhia ressalta que não aceita atos que revelem abuso de autoridades perpetrados contra qualquer um de seus funcionários e informa que adotará todas as medidas legais cabíveis quando isso vier a ocorrer. A Copasa entende a importância da CPI e respeita o trabalho de todos os parlamentares patenses, mas é igualmente importante que os limites constitucionais e legais de poder e competência sejam estritamente observados, até para que não ensejem nulidade absoluta dos atos e responsabilização de seus autores, em conformidade, inclusive, quando aplicáveis, com os preceitos da Lei 13.859 de 2019, fecha aspas. Na segunda parte da CPI, após os ânimos se esfriarem, foi a vez da oportunidade das explanações do depoente Júlio César Caetano, ele que é engenheiro de sistema da Copasa,
e respondeu aos questionamentos dos vereadores em uma sabatina tranquila, se comparada à primeira. Os bairros Coração Eucarístico, Residencial Barreiro, Nossa Senhora de Fátima, Alvorada, Residencial Itamaraty, Alto dos Caiçaras, Residencial Limoeiro, Condomínio Terra Nova, Nossa Senhora Aparecida, Vila Rosa, Cristo Redentor, Campos Elíseos, Distrito Industrial 1 e 2 e Novo Planalto, não possuem tratamento de esgoto. Tal situação já foi regularizada? Tá, então vamos lá. Esses da parte alta ali, da Marabá para frente, para cima, isso tudo ali, e a parte, aquela, uma parte mais de baixo que desce assim, isso está tudo dependendo da elevatória 7, que é lá no 30 paus lá que está sendo, que agora conseguiu fazer e já começaram as obras, está lá. Tá? Nós estamos fazendo uma força-tarefa para ver se a gente consegue colocar ele em funcionamento até final de novembro. Tá? Então o senhor confirma que hoje, nesses bairros, não tem tratamento? Não, esse não. Isso já foi falado há muito tempo. Isso já, não tem tratamento de esgoto? Não, tratamento não. E mesmo não tendo tratamento de esgoto em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 bairros, mesmo assim, o senhor confirma que a Copasa trata 90% do esgoto? Tá, confirmo. Confirmo e te mostro. Então, no bairro Barreiro tem 6.232 economias não tratadas. Exatamente. Se a gente fizer outra conta, agora, com vazão, tá, eu vou te mostrar que tem chega bem próximo à vazão de tratamento. Aí você fala assim, ah, mas sua vazão lá é 150 litros por segundo, é média 24 horas, tá? Pô, mas vocês já me falaram que trata 430, tá? Mas eu tenho o quê? Eu tenho as perdas, eu tenho a taxa de retorno, que depende de cada cidade, tem uma taxa de retorno. Taxa de retorno é 0,75, mais nunca, ou menos. Nunca, nunca. Isso é literatura. Você pega a taxa de retorno, é tipo 60%, principalmente numa cidade do tamanho de Passos de Minas. Mas o que o pessoal faz com os 40% de água? O que faz? É. A hora que você agoa a sua casa, a hora que você põe a roupa para secar, a água evapora. A hora que você lava o carro, a hora que você lava a calçada, a hora que você... N coisas que a água não vai para o esgoto.